Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bom dia. E também bom dia a quem nos acompanha em casa. Nós celebramos o 15º domingo do tempo comum. E o Senhor hoje vai nos dar uma palavra de ordem. Ide. Ide pelo mundo. E anunciai o Evangelho. Palavra acolhida pelos apóstolos, transmitida aos padres da Igreja, à Igreja das Perseguições, que chegou até nós. E é esta mensagem que nós devemos acolher e levar a todo o mundo. Ide, ide e anunciai o Evangelho. Celebramos esta Eucaristia da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, Our Lady Fátima Church, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. E somos uma igreja, como tantas outras, que foram criadas no mundo da imigração, a partir do sonho, da união, do trabalho, do sacrifício e, sobretudo, o testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. E lembramos a todos as nossas intenções, as intenções que cada um de nós traz para esta Eucaristia, os dramas do nosso tempo, as dificuldades do nosso tempo. Mas olhar para a Igreja de Jesus Cristo, não é nossa. A Igreja de Jesus Cristo é de Deus. E nós somos umas pedras, cada um no seu lugar, mas a Igreja não é nossa. E é por isso é que a Igreja continua. E vão faltando pedras, e desta semana, um irmão nosso, que vinha todos os domingos, o Sr. Henrique Coimbra, partiu. O Senhor chama-nos. Não somos de cá. Estamos a caminhar. E é esta a mensagem de Jesus Cristo veio para nos dizer que é assim. Para irmos com eles. E é esta fé que nos anima. Vamos então pedir a Deus por todos, sobretudo as famílias que estão a viver o drama da morte e neste tempo de pandemia. E desta semana um sacerdote em Lisboa, jovem, 50 e poucos anos, parco de daquela zona do Cristo Rei, um bocadinho ao lado direito, estava tudo bem, estava a passar a pandemia, estava no hospital e de um momento para o outro despolutou um AVC e partiu. Então ninguém contava, ninguém. E nele tanta gente. Assim, portanto, nós estamos nas mãos de Deus e é nas mãos de Deus que nos colocamos. Apesar dos homens dizerem, insistirem que é nas mãos deles, mas não é nas mãos dos homens que nós estamos. É nas mãos de Deus. Por muito forte que seja a ciência, ou por muito forte que a ciência diga que é, o nosso caminho é para Deus. Tomemos consciência dos nossos pecados e peçamos perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu peguei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós louvamos, nós bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos, nós os damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor,
só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Deus de infinita bondade, que pela humilhação do vosso Filho levantaste o mundo caído, dai aos vossos fiéis uma santa alegria, para que, livres da escravidão do pecado, possam chegar à felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da profecia de Amós. Naqueles dias, Amasaias, sacerdote de Betel, disse a Amós: Vai-te daqui, vidente, foge para a terra de Judá. Aí ganharás o pão com as tuas profecias. Não continues a profetizar aqui em Betel, que é o santuário real, o templo do reino. Amós respondeu a Amasaias: Eu não era profeta, nem filho de profeta. Era pastor de gado e cultivava-se com louros. Foi o Senhor que me tirou da guarda do rebanho e me disse: Vai profetizar ao meu povo de Israel. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos.
Naquele tempo, Jesus chamou os 12 apóstolos e começou a enviá-los 2 a 2. Deu-lhes poder sobre os espíritos impuros, ordenou-lhes que não levassem para o caminho a não ser o bastão, nem pão, nem alforjes, nem dinheiro, que fossem calçados com sandálias e não levassem 2 túnicas. Disse-lhes também: quando entrardes em alguma casa, ficai nela até partirdes dali. E se não fordes recebidos em alguma localidade, se os habitantes não vos ouvirem, ao sair de lá, sacudi o pó dos vossos pés como testemunho contra eles. Os apóstolos partiram e pregaram o arrependimento. Expulsaram muitos demónios, ungiram com óleo muitos doentes e curaram-nos. Palavra da Salvação. Permitam-me que comece as minhas palavras mencionando o nome dos nossos irmãos que partiram durante a semana 5 a 11 de julho na nossa comunidade, nestes 41 anos da nossa história. Em 1987, Alfredo Medeiros. Em 1991, Abel Clementino. Em 2009, José Torres Medeiros. 2011, Maria do Céu Ferreira. 2015, Pierre Câmara Sampaio. 2020, Maria da Piedade de Sousa Gonçalves. E também, agora, acrescentamos nesta lista o Sr. Henrique Coimbra, que partiu esta semana e também será lembrado, até que Deus nos permita, durante todas as semanas. De todos os anos nesta semana. E também lembrar Manuel Jacinto e Maria José Melo, que é hoje um aniversário, apesar de não terem partido na nossa comunidade. Hoje, a palavra de Deus dirige-nos e fala-nos duas realidades. Uma delas é a missão dos profetas, e a mensagem que devemos comunicar. Se nós olharmos para o mundo de hoje, tanta mensagem, mesmo dentro dos cristãos, nós às vezes olhamos e vemos estas igrejas evangélicas que surgem aqui e acolá, todas uma confusão, parece que são cerca de 2 mil já criadas. Todas têm razão, menos a Igreja de Jesus Cristo, menos a Igreja fiel a Pedro. Todas têm razão, menos, mas é uma confusão. E nós temos que olhar para a missão dos profetas e, sobretudo, para a mensagem que devemos comunicar. O Senhor pede-nos para refletirmos sobre isto. A primeira é a vocação do profeta. Amós não era filho de profeta, nem em Israel havia uma tradição do sacerdócio, de familiar, passava de família para família. Amós não. Amós era um guardador de rebanhos, era um pastor. E portanto diz-nos na primeira leitura que não se poderia calar. Recebeu uma mensagem de Deus. Não era reconhecido como homem de Deus porque não fazia parte da tradição. E diz assim Amós: eu não sou profeta, nem sou filho de profeta. Sou pastor de gado e cultivo sicômoros. Sicômoros são aqueles cedros que há em Israel e no Líbano, que produzem o incenso que nós usamos nas liturgias. É numa pequena resina que estes sicômoros dão e que eram muito importantes na economia daquele povo, porque era um povo que procurava os aromas, e um deles era os dos sicômoros. O Senhor chamou-me quando eu tingia o rebanho.
E o Senhor me disse: vai profetizar a Israel, meu povo. Amós não era profeta profissional, nem era de família tradicional de profetas. E, no entanto, o Senhor o tirou de trás do rebanho, tirou da sua vida, daquilo que estava habituado, e mandou-o falar em nome do povo de Israel. No Evangelho, Jesus faz o chamamento aos 12 e manda-os em missão. E a missão é a que Jesus Cristo nos confiou, sem levar nada, confiando somente em Deus, correndo o risco de serem compreendidos, rejeitados. Eles deveriam ir anunciando o reino de Deus, que exige mudança de vida, conversão de pensamento, atitudes e modo de agir. Esta é a missão que os apóstolos receberam. Alguns de nós somos ordenados. O que é ordenação? No dia que nós somos ordenados, o bispo impõe sobre as nossas cabeças as mãos e transmite-nos aquilo que os apóstolos receberam de Jesus Cristo, a missão. E é isto. Entre nós é assim. Deus continua falando, Deus continua escolhendo profetas, Deus continua dirigindo-se o seu chamamento ao mundo e a cada pessoa. Se escutarmos a atitude da fé e da palavra santa, se na oração nos abrirmos aos seus apelos, se estivermos atentos ao que Ele nos fala no coração, descobriremos que o Senhor também nos envia. Todo cristão, pelo batismo e pelo crisma, é enviado. Participa da missão de Cristo. A Igreja tem alguns chamados para o ministério ordenado, bispos, padres e diáconos. São os três níveis de ordenação. Bispo, o Papa não é uma ordenação. O Papa é um título que se dá ao Bispo de Roma, ao sucessor de Pedro. Não é uma ordenação. O Papa não é ordenado Papa. O Papa foi ordenado Bispo. E porque está em Roma, e nós, com muita consideração, senta-se na cadeira de Pedro. Nós temos muita referência ao Papa, mas não é uma ordenação. É um título. Pura e simplesmente um título. A ordenação, aquela que vem dos apóstolos, é a ordenação dos bispos. Dos apóstolos, sucessores dos apóstolos. Que continuam a dar-nos a mesma missão. Isto não quer dizer que um ou outro, ao longo do tempo, não se tenha perdido. Por exemplo, em Inglaterra, agora está aí muito em voga esta questão aqui por causa dos índios. Em Inglaterra, quando Henrique VIII separou da Igreja por causa do casamento, São João Fisher, que era bispo, preferiu morrer do que desvincular-se de Pedro. Mas houve bispos que foram para o lado de Henrique VIII. Houve bispos que viraram as costas. E nós, a pergunta é esta: somos fiéis a quê? Para ver esta história que nós vivemos aqui no Canadá, porque estamos muito ligados ao mundo inglês, no tempo de Henrique VIII, ele matou João Fisher. E São Tomás More, que não era sacerdote, que era um pai de família, que era o presidente do parlamento inglês, os filhos a pedirem ao pai para que ele renunciasse à doutrina da Igreja, e São Tomás More preferiu ir em frente e morreu, por fidelidade à verdade. E a Igreja é feita de homens como estes. Mas houve, do outro lado, gente que passou para o outro lado. É assim. E é esta perspectiva, que nós nos temos que questionar e interrogar. Vivemos num mundo de desafios. As famílias, cada vez mais desafiadas. Nós vivemos um tempo belo, um tempo que é preciso enfrentarmos os desafios. Eu não sei se vós
as notícias, pronto, esqueçam. As notícias, não, os nossos meios de comunicação social estão todos alinhados, alinharam no pensamento único, e é uma tortura para quem pensa. Uma tortura. É o pensamento único. Há dias um senhor espanhol, eu vejo muitas coisas de Espanha, um psicólogo, fez num dia, pegou num dia qualquer e vai às notícias do mundo, dos jornais. As capas dos jornais, as capas das notícias, era tudo a mesma coisa. Havia uma coisita ou outra que variava. E isto é motivo para nós interrogarmos. Então, mas como é que é isto? Portanto, nós não nos damos esse trabalho. Na Alemanha, aqui nos Estados Unidos, no Canadá, Portugal, Espanha, tudo as mesmas notícias. Portanto, como é que é isto? E nós continuamos a pensar que é a verdade. E é um tempo de desafios, um tempo de desafios. Também um jovem, nós habituámos-nos a dizer, o mundo agora é assim. Eu vejo tantos cristãos que dizem isto, o mundo agora é assim, temos que ir com o mundo. E não nos questionamos mais nada, eles é que sabem. Em Portugal diz-se isto, em Portugal nós os portugueses dizem, eles é que sabem, lá as autoridades é que sabem. Mas graças a Deus estão a surgir jovens a interrogar-se. Hoje há jovens pelo mundo a ser grandes evangelizadores de outros jovens. E havia um jovem espanhol que dizia, mas que é isto? Com 20 e poucos anos. A juventude foi encaminhada para não ter Deus. Nada com Deus. Portanto, e quando tem um vazio interior, fumo, um bocadinho de droga e espaço. Mas a droga não compensa todos os dias. E há para aí suicídios que metem medo no mundo, mas não estão sendo noticiados. Jovens que não sabem para onde ir. E esta é a missão do cristão. Há muita juventude que não sabe, não tem força. Esgotou-se-lhe tudo. As promessas que o mundo lhes deu não têm saída. E dizia este jovem, nós temos que parar. Nós temos que parar. Eu às vezes ando por aí a caminhar e passo, pronto, a gente dá, a caminhar dá para tudo. Às vezes passamos por pessoas, os velhinhos gostam que a gente diga good morning. As pessoas de uma certa idade, mesmo alguns, good morning. Os jovens, a grande maioria, mas quem é este? Não pertence ao meu grupo, não é dos meus amigos. E eu comecei a notar isto e agora digo good morning a toda a gente. Porque há gente, mas que foi isto? O que é isto? Portanto, o que é que está por trás disto? Este não pertence ao meu grupo, não tem nada que me dizer good morning. E nós pensamos que isto é natural. Um pormenor muito pequeno. Que as pessoas de mais idade, um sorriso. Tanta solidão, tanto abandono, alguém dizer a good morning é uma graça de Deus. E este jovem espanhol dizia, nós temos que parar, tem que se dar perspectivas, e esta aqui que está a missão dos cristãos. Não é chatear, não é aborrecer, é dizer com humildade aquilo que eu hoje de noite pus uma frase de Santo Agostinho ali, que dizia assim, uma frase em inglês, dizia assim, os homens sobem às mais altas montanhas, são capazes de estudar os oceanos, percorrer os rios, tudo, no tempo dele, né? E agora nós podíamos acrescentar muito mais, porque Santo Agostinho é do século V, e dizia assim, mas os homens não são capazes de se questionar no seu coração, não são capazes de perguntar se não há mais mundo para além daquilo que eu acredito que é o mundo. E hoje a perspectiva, o grande problema dos jovens não é nós dizermos o caminho é por aqui. O caminho é dizer para e reflete, há outras saídas. Essas que te apresentaram não têm solução, mas há outras saídas. Deus não esgota as saídas. E é isto que está a faltar. Nós, às vezes, católicos, aborrecemos toda a gente. Aborrecemos, e os cristãos aborrecem. Nós vemos irmãos evangélicos que batem às portas e... Não é disso que precisamos.
Nós precisamos dizer, como Santo Agostinho, senta-te, quando parecer que tudo está desmoronado, Deus teu, há mais para lá. E então encontrarás a verdade. Não andemos a massacrar as pessoas. Não convidemos as pessoas a olhar para além daquilo que lhes disseram que é a verdade. Nós temos que olhar para além daquilo que nos disseram, que nos convenceram que é a verdade. E que o Senhor nos dê força. Eu sei que vós andais angustiados com jovens, com a juventude. Não se angustia. Deus tem a solução. E a solução, eles próprios vão parar. Está muita gente a parar. Graças a Deus. Demos graças a Deus pelos nossos jovens. Eu tenho um bocadinho de vergonha de vir à igreja. Há de passar essa vergonha. Mas o importante, talvez nem seja virem à igreja. É parar e dizer: os teus problemas, dois ou três dias, resolvem-se com fumar duas ou três coisitas. Resolve-se. Abstrais-te, distrais-te, alienas-te. Mas depois, não é por aí. Quando eu há bocadinho ia dizer que quando ando por aí também, passei numas lojas que estão abertas, tudo fechou, mas essas lojas não fecharam. E eu, é como uma faca, quando vejo jovens que prometem, que estão no início, convenceram-nos que a droga não tem mal nenhum, estão no início da sua caminhada como toxicodependentes. O problema é saber onde vão parar. Se eles tomassem duas vezes e parassem, experimentassem e parassem. Mas o problema é que não se para. E nós vemos os desastres. Famílias, mesmo portuguesas, com dramas, que choram em silêncio, envergonhadas, porque nós não estávamos mesmo com famílias preparadas para este drama. Jovens, que já não são jovens, de 40 anos, que envergonham a família. Saem da prisão e voltam à prisão, saem da prisão e voltam à prisão. E as famílias, pais a não deixar os filhos entrar em casa. Não podem. Não podem. Porque aquele filho não é o filho amado que eles geraram. É um filho modificado pelo mundo e pela droga. Não é o filho que eles geraram. E há pessoas doentes. Todos os dias, mesmo já de longe, até porque eu agradeço muita gente que nos acompanha de longe, que telefona a contar. A gente sabe disso. E dizer: não posso dizer a ninguém. É uma vergonha. A minha família, não tenham vergonha. É o mundo. Mas nós temos que dizer aos jovens: vós podeis iludir-vos dois ou três dias. Esse não é o caminho. Isso não é o caminho. E com argumentos científicos, e com isto, e com aquilo, quando não é nada disso que está em causa. Nós temos que ir pelo mundo. Não sabemos é como. Aceitar o que Jesus nos diz. Levar só uma túnica, sandálias nos pés, um bastão nas mãos, sinal de peregrinos, dizemos a mensagem do Evangelho, e seguimos. O Senhor fará os seus, fará aquilo que tem a fazer. Não é andarmos andarmos todos os dias a querer modificar. Nós não modificamos ninguém. É Deus. É Jesus Cristo. Esse é que nos modifica. Aquilo que nós temos que fazer é dar exemplo, ir falando, dizendo algumas coisas para que não desanimemos. As famílias estão para aí desanimadas. O que é que os seus filhos ganham com isso? Se o pai e a mãe desanimarem, não ganham nada. O desânimo não traz nada. Que o Senhor está aqui uma mensagem para quem está em casa. O Senhor, aqueles dois apóstolos a receberem a mensagem: ide, e que nós saibamos para onde vamos, com quem vamos e como vamos. Eu ultimamente posso parecer um bocadinho fora do mundo, mas uma das coisas que mais me custa é nós não termos capacidade para descobrir a maldade.
Eu sabeis que a minha relação com o desporto é muito superficial, até porque me repugna aquilo que eu vi em Portugal durante as últimas décadas, que sabia que havia ali uma ligação política aos clubes e não sei o que mais, e eu aquilo repugna porque vejo o povo sofrer. E agora o Luís Filipe Vieira, o do Benfica, que é uma instituição respeitável, quando tanta gente em Portugal gosta do Benfica, vós pensais que aquilo é tudo verdade, que aquilo não é para tapar outras coisas? O Filipe Vieira neste momento já não conta. Eu não estou a dizer que ele fez ou não fez, que eu não sei. Eu sei é que por detrás disto e dos outros clubes depois surgirão, quando interessar virá outro para iludir. E a pena é que nós não somos capazes de ver a maldade que está por trás. Não somos. Eu não estou a dizer que há verdade ou não há verdade naquilo. Até acredito que há. Eu acredito que há. Mas acredito por detrás que serviram dele, usaram-no, e certamente alguns milhões passaram para alguém agora que já não interessa. E agora já não interessa. E nós não somos capazes de ver. As discussões entre nós, é uma zaragata que somos deste clube, uma zaragata que somos daquele, e não vamos ao essencial. Não, e continuamos a dizer, isto é um exemplo. Como aqui também, eu tenho falado muito, porque eu tenho uma honra muito grande na Igreja Católica Inglesa. Tenho uma honra muito grande, até porque faço anos no dia de São Tomás Mor e São João Fischer. E sei pela história. Vós pensais que isto, estas coisas aí todas, que é porque o amor aos índios, ou por amor à verdade? Nós precisamos, como diz no Evangelho, de ser astutos como a serpente e simples como a pomba. É o que diz o Evangelho. E nós, às vezes, nem somos astutos como a serpente, nem simples como a pomba. Somos aquilo que João Batista diz, uma cana agitada no provento. Só para a direita vamos para a direita, só para a esquerda vamos para a esquerda. Não é isso que o Evangelho nos diz. O Evangelho diz-nos para sermos fiéis à verdade e para irmos com inteligência, com perspicácia, com a astúcia das serpentes e com a simplicidade das pombas para o meio deste mundo que é conturbado. E não penseis que o mal está nos jovens nem nas crianças. Não está nos jovens nem nas crianças. Está em muita coisa que foram fazendo nas nossas cabeças ao longo destes 40, 50 anos, nos últimos anos, e que nós não soubemos ver. Não conseguimos ver. O problema não está nas crianças e nos jovens. Poderá estar agora no futuro, porque não querem parar. Não querem parar, querem continuar. Querem continuar a fazer. Querem, e está na hora dos jovens dizer, ponto final, nós precisamos ser fiéis ao Evangelho. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Creio só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, Luz da Luz, Deus verdadeiro, gerado, não criado, consciencial ao Pai. Todas as coisas foram feitas e por nós, homens, nossa salvação desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo e no seio da Virgem Maria se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai,
de novo há de vir a sua glória para julgar os vivos e os mortos, o seu reino terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede o Pai e do Filho, com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas, assim, uma santa católica e apostólica. E espera a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos, supliquemos a Deus Pai que nos mostre a sua misericórdia e dê salvação à Santa Igreja, dizendo de coração sincero: escutai, Senhor, a oração do vosso povo. Pelo Papa e por todos os bispos, presbitérios e diáconos, para que celebrem os mistérios de Jesus Cristo com alegria e fervor sempre renovados, oramos ao Senhor. Pelos apóstolos que Jesus continua a enviar, para que, sem alforjes nem dinheiro, anunciem o arrependimento e a paz. Oramos ao Senhor. Pelos que têm fome e pelos doentes, pelos rejeitados e por todos os que sofrem, para que encontrem alívio junto de Deus e dos homens. Oramos ao Senhor. Por todos aqueles que Deus abençoou e escolheu, e pelos que chamou à fé e marcou pelo Espírito, para que sejam santos e irrepreensíveis na sua presença, oramos ao Senhor. Por todos nós aqui reunidos em Assembleia, para que Deus nos conceda o perdão dos pecados e a vontade de cumprir os mandamentos, oramos ao Senhor. Ó Deus, bom, santo e justo, ouvi com misericórdia aquilo que nós com fé vos pedimos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós se vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Olhai, Senhor, para os dons da vossa Igreja em oração e concedei aos fiéis que os vão receber a graça de crescerem na santidade por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte. Com admirável providência ordenais a evolução dos tempos, com o poder do Espírito Santo conduzis a vossa Igreja, para que sempre fiel ao vosso amor, nunca deixe de invocar-vos nas suas tribulações, nem de vos dar graças nas suas alegrias, por Cristo nosso Senhor, por Ele,
com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso arcebispo Mike Mahal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos cujos nomes pronunciámos e que temos guardados e recordados no íntimo do nosso coração, que adormeceram na esperança da ressurreição. Todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos o vosso louvor, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Confiantes, ousamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dê-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes nós, os convidados para a ceia do Senhor.
Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Senhor, que nos alimentais à vossa mesa santa, humildemente vos suplicamos, sempre que celebramos estes mistérios, aumentai em nós os frutos da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Aí na folha que colocámos ao final, as duas atividades da Comissão de Nossa Senhora de Fátima, rendeu 13.776. Portanto, muito obrigado a todos aqueles que organizaram, coordenaram e trabalharam e colaboraram. Muito obrigado pela colaboração que todos têm dado e, sobretudo, os sinais de amor à Igreja. Porque o Evangelho de hoje, ide e anunciai, é isto. Os portugueses fizeram esta Igreja para dar testemunho da sua fé. Foi em primeiro lugar para dar testemunho de fé. E todos aqueles que não aceitaram, que foram nos abandonando, não sei o que mais, foi porque estavam presos ao aspecto da cultura. Cultura, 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 que eles não sabem o que é, como nós, os católicos, não tivéssemos também cultura. E às vezes este choque que não tem a ver com as pessoas, mas tem que vem, que é preparado por fora, às vezes destrói um bocadinho. Nós, e também para partilhar isto, estamos com dificuldade nos casamentos de cozinheiros. Lançamos um apelo. Nós temos filhos de portugueses que são grandes cozinheiros. Em memória dos pais, em amor aos pais, aqueles que ainda são vivos, porque gostávamos que a cozinha, nos casamentos, etc., tivesse um selo português, tivesse um bocadinho de português, de selo. Portanto, um apelo, porque às vezes aquilo que se ouve falar é como as bolas de neve. Uma coisinha torna-se uma tempestade. Não, vamos acalmar. E no Evangelho de hoje é isto, dizer aos jovens, senta-te e vê que há mais para lá daquilo que te dizem. Hoje no mundo de hoje precisamos dizer isto a toda a gente, senta-te porque há mais para lá do que aquilo que te dizem. E a última coisa, eu falei em dizer bom dia há dias, eu continuo a caminhar muito ali, gosto muito, fizeram, a cidade fez obras ali junto, aqui em baixo, para baixo de Montreal, está muito bonito, um caminho, e ando por lá muito. E eu digo good morning, e no meio daquelas árvores, há lá um caminho que passa no meio das árvores, vem um senhor que me diz, bom dia, em português, daqueles senhores que andam por ali. Eu fiquei assustado. Portanto, eu não sei quem lhe ensinou a dizer bom dia, mas foi um dos portugueses que lhe ensinou bom dia. Portanto, não era nada português, mas sabem que eu sou padre. Portanto, e a gente às vezes parece que não, é isto. Ele sabia que eu era padre. Porque fez questão, não estava ninguém, porque era, não há ninguém. Ele teve que, se fosse questão, dizer bom dia, para eu saber que sabia quem eu era. Portanto, nós não é preciso andarmos a dizer muita coisa, mas é preciso dizermos que temos capacidade de nos sentar e de olhar pela nossa própria cabeça e pensar pela nossa própria cabeça. Não aborreçamos, não dêem pé, não. Vamos só com o nosso testemunho e com a nossa maneira de ser, a apontar para o caminho de Jesus Cristo. Portanto, a todos, bom domingo, boa semana. Continuamos ao domingo com 3 missas. Agora a seguir, o seu padre Leo Berno vem em inglês. Falai disso, falai aos nossos mais novos, que temos missa em inglês e eu espero que continue por muitos anos e que o Senhor nos abençoe, nos guie, nos dê força. A todos, bom domingo e boa semana. E dêem paz e que o Senhor vos acompanhe.